Olha aí. Chegando então. Cascavel. Terra da Vitória na Stock Car. Essa cidade, esse autódromo tem uma loucura, que é esse cheiro, tá ligado? Cara, eu odiava esse cheiro. Toda vez que eu vinha pra cá, o cara sente um cheiro estranho, né? E agora, depois que andei tão bem nessa cidade aqui, nesse autódromo O aqui cheiro de várias medo. vezes, eu já gosto. Hoje eu acho, não, um cheirinho bom. Camarote. Olha aí, ó. Chegou. Aí nossa caramba. Esse é o que a gente faz. Agora daqui pra frente eu vou precisar de você. O que você passar de feedback, quiser pôr na traseira nos colocando, eu acho que o outro vai ter que buscar uma interpretação. Isso nos treinos. Porque se botasse o pneu novo no quali, aí teria sentido. Mas nessa situação eu tô contigo. É, e outra coisa, vocês podem escolher a ordem que larga. Dependendo. Ordem que? Quem larga. Nesse caso. Eu acho que eu. Primeiro. Ah, cara. Partiu? Já. Fones na lateral, mas está em cima da linha, então a partir da linha e cones começa o nosso controle de velocidade 50 km/h. Uma informação sobre o warm-up domingo. O regulamento de vocês fala que a primeira atividade do dia tem que ter a passagem por dentro de box e em cima da linha. A partir deste ponto termina pelo classificatório Q1, Q2 e Q3 e o grid da 2 é o resultado da corrida 1. Zona de aceleração também já está na pista desde ontem. Zigue-zague para ele não pegar meu vácuo. Isso tem muito. Eu não costumo fazer isso, mas tem muita gente que faz. O zigue-zague até o cara chegar perto. Quando ele chega perto, tu defende e não se movimenta mais. Isso é um zigue-zague para ser unido ou não? Agora eu posso reportar de canal. E aí, como é que foi o briefing? Teu primeiro briefing real? Primeiro briefing real.
Para a segunda volta, não imaginava que... Já era pra ser. Já vinha. Mas vai o carro, tá? Hã? Como é que tá o carro? Tá bom, bom pra caralho. Porra, parou, tem que pegar a calibragem. Né? Mas é que eu tive que trocar, né? Eu tô sozinho ali. A próxima que parar, eu vou falar pro Silvio dar uma boa pra mim. Claro, tu tem que jogar com o jogo. Porra, uhum. Silvio, amarra o cara que eu preciso pegar a calibragem. Desculpa. Como é que tá o carro? Tá bom, cara. É. Tá bom. Eu acho que estamos na briga. Cara, o carro é bala. Bem bom, bem equilibrado. E o pneu novo ainda tá batendo. Sem vaca eu virei 10-9. É, mas a volta também não foi perfeita, assim. Mas é. Acho que sem vaca é 10,5, 10,4. Uma coisa que me chamou a atenção agora é esse quali que só vale uma... Só vale um quali, né? Só vale uma volta, tu viu? Quer dizer, no briefing eles falaram tem Q1 e Q2. Eu pensei que era média. Eu acho que vai dar diferença pra caralho. É, vamos fazer o seguinte, você vai pro Q2. Então, você que vai pro Q1 vai ter que puxar a fila. Se você quiser pegar um vácuo tipo, no Q2, ele vai ter que puxar a fila pro Rafa, tá ligado? Sim. O lado direito subiu, hein? Chima, né? Olha aí. Pô, vim pro Paraná tomar um chimarrão. Eu perdi uns 3 para 10, perdi fácil. Eu tirei muito pra ela. Aí botei por dentro, daí ele... Ah, umas vezes tá bom. Acho que ganha 10. Você pode com 10, 5, 10, 6, 7, 4, 4. Uma volta, aí vem vindo mais outro. O segundo treino, tá bom, vai ser bom. Tá tesão de guiar, isso que é massa. É, agora, isso. Assim, a gente tá bem. Você tem 3 voltas. É, eu preciso, tipo, dar 2 voltinhas só pra... Porque essa pista, ela é uma pistinha difícil, né? Tipo assim, a primeira volta que eu dei, primeiro eu acho, a calibragem passou. Mas daí não, tu saiu com as calibragens muito altas. Eu acho que o lance vai ser fazer a primeira praticamente sem frear. Entendeu? Sabe? Mas acho que o nosso carro tá equilibrado, cara. Acho que parou aqueles problemas da traseira aparecer meio loucamente. Tá top de fazer, cara. A zero tá tesão. Lá em cima tá tesão. Ela tem ângulo, né, Erika? Tem. Ela tem ângulo. Tem. Vai, né? Tirou 3. Tirou meio. Entendi, tirou entendi, uma. Entendi. Tá. Já faço isso. Dei... Só libra agora, então. E agora eu vou revisar todo o carro, conferir tudo, aperto de tudo. Nós tava com a frente bloqueando um pouco. Tava com os freio dianteiro bloqueando um pouco no DAP. Passar meia voltinha para trás.